Fala galera, tudo bem com vocês? Eu sou Vinícius Monteiro do canal Velho Top, sejam muito bem-vindos. E caso vocês não sejam inscritos ainda, já se inscrevem no canal, deixa o like e segue a gente lá no Instagram, que o link vai estar aí na descrição. Bom galera, hoje eu vou apresentar para vocês o programa Marcas Históricas, onde eu vou falar da Cinca, tanto a Cinca da França quanto a Cinca aqui do Brasil. Então chega de enrolação e bora para a história. A história começa no ano de 1934, lá na França, quando a Fiat tinha um novo objetivo, e esse objetivo era de construir carros na França sem a taxa de importação. Então eles tiveram a brilhante ideia de criar a Cinca Fiat entre os anos de 1935 e 1938. E ela viria a ser apenas Cinca no ano de 1939. Um tempo depois, a Cinca veio a se tornar a terceira maior fabricante de automóveis da França. E o Cinca Aronde foi o seu primeiro veículo a ser fabricado. Ele era um sedã de tamanho familiar, que tinha 4 lugares, e era rival do Renault Dauphine. Logo depois começou a produção do Cinca 1000, que também era um carro bem robusto e econômico para todos os tipos de família, e ele era rival do Renault 8. Já após a morte de Henri Theodore Pigozzi, a empresa foi gradualmente incorporada pela Chrysler, até que no ano de 1970 ela se tornou uma subsidiária da Chrysler. E um tempo depois, em 1980, quando as operações europeias da Chrysler foram vendidas para o grupo PSA Peugeot Citroën, que a substituiu em favor da Talbot. Mas até os dias de hoje, a Cinca ainda faz parte do grupo PSA Peugeot Citroën. Até os anos de 1981, muitos modelos foram vendidos como Talbot Cinca, mas nesse ano o nome Cinca desapareceu. E em 1987, a Talbot também desapareceu, e com ela, todos os modelos da Cinca. Agora que a gente já sabe a história dela lá na França, vamos falar a história dela aqui no Brasil. A história começa em 1958, quando o presidente da época, Juscelino Kubitschek, estava procurando indústrias estrangeiras para investir aqui. E com isso, Juscelino foi para a França. Lá ele viu a Cinca e gostou dela. Conversando um pouco com eles, o governo deu para a Cinca um terreno lá em Minas Gerais, para eles construírem uma fábrica. Mas apesar de todos os incentivos que ela estava tendo, a fábrica passava por alguns problemas de logística. E nessa época havia fábricas também no ABC Paulista, que foi o lugar escolhido para ser a nova sede da Cinca, que foi instalada em São Bernardo do Campo. Além dos carros, a sede da Cinca lá na França enviou maquinários para ajudar no seu desenvolvimento aqui no Brasil. E aqui ela produziu carros como o Alvorada, o Chambered e o Esplanada. Apesar dela ter uma boa gama de veículos na época, ela não tinha muito dinheiro para investir e acabou ficando um pouco para trás. Com a chegada da Ford e outras marcas, ela acabou perdendo seu espaço. E também foi quando a Chrysler comprou a Cinca lá na França e, consequentemente, a do Brasil também. E em 1966, quando a maioria dos carros da Cinca saíram de linha, começou o projeto da Chrysler. E finalmente, no ano de 69, o Dodge Dart foi lançado. E assim, a Cinca deixou de ser usada. E esse foi o seu final. Bom galera, essa foi a história da Cinca na França e no Brasil. Caso vocês tenham gostado, deixa o like, se inscreve no canal e compartilha com os amigos. Eu vou indo nessa, até o próximo vídeo. Falou!